pai prefeito de Amargosa. Fala um pouco da importância dessa convenção hoje. Ah, na verdade, está cumprindo um princípio legal de fazer a convenção até o dia 30. Eu acho que pelo público que compareceu, deu para ver a dimensão da candidatura do Júlio Pinheiro. Né? Então, estou muito satisfeito. Eu acho que isso é um resultado de um trabalho que a gente vem fazendo durante anos. E eu acho que ter uma chapa com o Júlio Pinheiro e o Sucinta, eu digo sempre, é uma chapa que caracteriza bem esse sentimento de honestidade da nossa nação. O grupo está forte, está unido? Ah, está unido, total. Não ganhamos nada, não surgiu negócio para estar aqui. A coligação foi feita de forma transparente, com todos os quatro partidos. Então, eu estou muito satisfeito. Eu acho que isso dá um impulso, uma tranquilidade para que o candidato possa ir à rua, buscar o voto, pedir o voto. Eu acho que esse é o papel que o Júlio deve cumprir bem. Qual a mensagem de Valmir Prefeito para os eleitores de Amargosa? Esse projeto que está aí montado durante 8 anos não foi meu, nem nunca foi meu, nem nunca pretendi que fosse meu. É de cada morador de Amargosa. Você está com o filho na creche, você está com o bolso de família, os programas sociais, o programa de saúde, de educação. Então entenda que isso é um patrimônio seu. Eu acho que essa é a mensagem de cada morador de Amargosa. Então segure isso com força. A gente não pode perder essa oportunidade, porque o que vem aí é condição de poder fazer bem mais. Então a gente não pode perder, eu sinto isso, porque nos primeiros anos do meu mandato sofri muito para botar a máquina no eixo e andar. E agora que esse carro está nessa velocidade que está, a gente não pode vacilar. Eu acho que tudo que foi feito se resulta num patrimônio do povo de Amargosa e é ele que deve mantê-lo.